Giovani, tá na posição legal o Thiago Duarte, se chegar na frente é perigo, lá vai ele, Thiago Duarte, chega aí, sabe quem? O capitão Rossi pra tirar de qualquer maneira, esse não perde viagem, ele ganha todas, boa jogada dele, ainda conseguiu cavar a lateral aí, né, Faísca? Um jogado de resistência pra a equipe esmeraldina no mais um clássico Rional aqui. Guarda legal, Sindicred empréstimos, prepara-se na cobrança, colocou rápido o Rossi na área, bola de subida de cabeça, golaço! Dourado, Jorge! Defesa parou, aí o zagueiro Luther de casquinha mandou para ele pro gol, 2-2, Jorge! Olha, o Rossi tá fazendo tudo, tá fazendo a diferença, cobrou a falta na cabeça do Luther, e Luther fez um golaço encobrindo. Vou fazer o vira-vira, e aí ficar vivo na competição, prepara-se Rossi, agora sim ele meteu de novo no outro lado, atirou a zaga, voltou para Fabrício.